Fala pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho para vocês como instalar um peitoral corretamente no animal, colocar o peso ideal e o alongamento para o cachorro que está começando agora com atividade física. Esse cachorro é a primeira vez que ele está colocando peitoral, a primeira vez que ele vai correr com um certo tipo de peso nele. Então esse tipo de condicionamento inicial vocês têm que começar a fazer ou sem peso ou com muito pouco peso, para não acontecer do cachorro sofrer algum hematoma aí ou até mesmo uma contusão. Então a gente está iniciando hoje com 5 quilos. Você também pode, como eu te falei, iniciar sem nenhum tipo de peso, só para ele poder se acostumar com o peitoral. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do cachorro fazendo essa atividade física aí. Espero que vocês gostem do vídeo. Vou iniciar aqui colocando o peitoral nele, para a gente poder fazer atividade física, né? Esse peitoral é bem simples de usar. A gente comprou ele na Amoroso Coleira, que é um parceiro nosso também. Ele tem um ajuste de tamanho do cachorro. E lembrando que aqui, depois que você colocou o peitoral, dá para você andar com o peitoral tanto com a guia, quanto fazer atividade física pelos outros dois ganchos que tem nele. Nesses ganchos, normalmente, não utiliza se não for para atividade física, tá? Então o cachorro tá com o peitoral bem firme nele. A gente vai introduzir o acessório, né? Ele vai começar a fazer atividade física dessa maneira. Os ganchos que eu falei pra vocês, ó. Inicialmente, como o cachorro não está acostumado, a gente começa com peso menor. Por que com peso menor? Porque senão você vai prejudicar as articulações do cachorro, pode dar até uma contusão no cachorro, né? A gente vai começar com 5 quilos. Essa é a posição correta de você armar o peitoral. Esse acessório, para que que ele serve? Para que o cachorro, conforme ele for se locomovendo, correndo, ele não bata no peso atrás, não acaba não machucando a pata dele, tá? Então ele também tem um tamanho correto. Para esse cão, como é um cão adulto, a gente vai utilizar um tamanho para cão adulto, tá? Então vamos iniciar isso daí. Então galera, esse aí é o vídeo de hoje, condicionamento inicial de um pitbull. O cachorro se esteve super bem, apesar de cansado, né? Ele já começou com peso desde o primeiro dia. Esse tipo de condicionamento serve muito para você poder ganhar o condicionamento do animal, o cachorro ficar mais atlético e consequentemente você ganha muita musculatura e logicamente saúde, né? Então se vocês gostaram do vídeo, pode dar um like no vídeo. Se vocês têm alguma sugestão ou comentários, pode comentar aqui embaixo. E se não inscreveu no canal, pode se inscrever agora.